de assistência ventricular, se é uma realidade distante. Então, fazendo introdução, acho que já foi feito, um pouco mais só. Aqui um gráfico mostrando a mortalidade da insuficiência cardíaca ao longo do avanço da doença. Então, aqui você tem esses pontos aqui, o gráfico baixo tempo decorrido, e aqui você vai vendo os estágios da insuficiência cardíaca. Nesse estágio, quando você chega aos estágios finais, aqui, você tem uma mortalidade muito baixa, mortalidade anual de 25% a 50%. E através, justamente, quando você tem um transplante ou uma terapia específica nesses pacientes, ou um transplante ou um implante de um dispositivo de assistência ventricular, você consegue que esse paciente volte para um estágio 2, que tem uma mortalidade anual mais baixa, entre 5% e 10%. Então, falando um pouco sobre insuficiência cardíaca avançada, a definição são pacientes punidos dos sintomas de insuficiência cardíaca em repouso, apesar de terapia otimizada, e que necessariamente necessitam de intervenções especializadas. Aqui uma definição que teve na diretriz americana sobre eventos e achados clínicos utilizados para identificar esses pacientes que têm essa insuficiência cardíaca já avançada. Então, repetidas hospitalizações ou visitas ao pronto-socorro, insuficiência cardíaca no ano, deterioração progressiva da função renal, perda de peso sem outra causa, a famosa caquexia cardíaca, intolerância ao uso de ECA, de hipotensão, piora da função renal, intolerância a beta-bloqueador, pressão sistólica sempre abaixo de 90, dispneia persistente, a tomar banho, se vestir, necessitando de repouso, incapacidade de andar uma quadra no banho, necessidade frequente de aumentar a dose de diurético para manter status volêmico, com uso rotineiro de alta dose de furosemida, eles usam a metalazona também, que aqui não é disponível, redução progressiva dos níveis séricos de sódio, a hiponatremia, que a gente sabe que também é um outro marcador de gravidade da insuficiência cardíaca, ou então choques frequentes pelo CVI. Então, esses seriam critérios para você chamar atenção para o paciente que está com a insuficiência cardíaca avançada, que você só a terapia medicamentosa ou uma ressincronização muitas vezes não vai mais surtir efeito nesse paciente. Você já tem que pensar em uma outra alternativa. Então, o tratamento para esses pacientes, existe o tratamento não farmacológico, a restrição hídrica, dependendo da região, às vezes aqui, pelo que eu encontrei nas diretrizes, aqui é onde a gente faz a restrição mais rigorosa. Em São Paulo, já cheguei a ver pacientes fazendo restrição hídrica de 600 ml em 24 horas. Mas, quando você vai para outras diretrizes, eles estabelecem no mínimo 1 litro a 1,5 litro. Restrição salina, que existe também um questionamento a respeito disso, se vale a pena deixar a restrição severa de 2 gramas dia ou 6 gramas, mas isso não vem a caso. Tratamento farmacológico, que aí vai incluir beta-bloqueador, IECA, ou BRA, inibidor da aldosterona. Isso aqui tudo já foi falado, mas nesse perfil de paciente, já é aquele paciente que tem dificuldade em manter essas medicações ou mantém e mesmo assim persiste sintomático. Então, falo também do suporte inotrópico nesses pacientes. Muitos vão precisar, são pacientes já que são sempre sintomáticos, precisam de inotrópico e têm uma dificuldade de desmame. Então, esse suporte inotrópico pode ser usado como ponto para uma terapia definitiva, se é uma miocardiopatia isquêmica que é passiva de revascularização, até se ter uma revascularização, até chegar a um transplante, ou até implantar um suporte circulatório mecânico. Ponto para resolução do fator precipitante, se é uma insuficiência cardíaca aguda, secundária, alguma causa transitória, uma miocardite ou um infarto, você precisa esperar a fase aguda para poder definir qual realmente vai ser o status desse coração, desse paciente. Ou para cuidados paliativos. Nos Estados Unidos a gente vê paciente usando bomba de dopamina de uso domiciliar. Aqui no Brasil não é recomendado. E, finalmente, o tratamento cirúrgico. Qual seria o tratamento cirúrgico da insuficiência cardíaca avançada? Desculpa, ou transplante cardíaco ou o implante de suporte circulatório mecânico. Então, o transplante cardíaco, aqui eu coloquei trecho de
das três diretrizes, a brasileira, a europeia e a americana, falando que sempre o transplante cardíaco é o tratamento padrão ouro para a insuficiência cardíaca avançada. Aqui eu peguei alguns dados sobre o transplante cardíaco na Associação Brasileira de Transplante de Órgãos, e a gente vê como ainda é precário. Aqui eles fazem a partir de uma estimativa da população, extensão territorial, eles fazem uma estimativa da necessidade de transplantes de corações, digamos assim, de pacientes necessitando de coração. E a gente tem esse número de 1.145, e em 2014 o número de transplantes cardíacos realizados no Brasil foi 311. Então a gente está vendo que é uma necessidade muito maior do que realmente a gente está podendo fornecer transplantes. Aqui os gráficos em relação aos estados, número absoluto, São Paulo é o maior centro transplantador, mas quando você vai colocar por habitante por área, o Distrito Federal acaba se destacando por ser um local de uma área muito pequena. Finalmente, o suporte circulatório mecânico. Encontrar o paciente ideal para ir para o suporte circulatório mecânico. As indicações do suporte vão ser muito parecidas com as indicações para transplante, mas vai cair aqui principalmente os pacientes que estão aguardando o transplante e não tem condições de esperar sem uma intervenção, ou então pacientes que têm contraindicação formal para o transplante. Então, seria indicações ponte para transplante cardíaco, ou então paciente que tem contraindicação para transplante, que vai cair aqui, fração de ejeção baixa, baixa de 25%, classe funcional 3-4, apesar da terapia otimizada, incluindo terapia de ressincronização, se tiver indicação, que tem pacientes que têm uma alta mortalidade prevista em 1 a 2 anos, pacientes com VO2 de tipo muito reduzido, escolhe prognósticos clínicos muito ruins, ou pacientes dependentes de drogas vasoativas parenterais continuamente, esses pacientes você vai ter que fazer alguma coisa por eles. Então, a seleção desses pacientes requer uma equipe multidisciplinar, de especialista em assistência cardíaca avançada, em transplante, incluindo cardiologistas, cirurgiões, enfermeiros, idealmente também assistentes sociais, médicos, especialistas em cuidados paliativos também, que vão ter pacientes também que não vão ser elegíveis a nenhuma das duas terapias. Então, vamos lá. O uso do dispositivo de assistência ventricular pode ser se dá, digamos, basicamente de três formas. Ponte para decisão, ou seja, é um paciente que você tem um quadro de insuficiência cardíaca que se instalou, mas você não sabe a causa, ou você ainda está investigando, você precisa esperar o processo se resolver, ou a miocardite, ou um infarto, você tem uma área que você precisa que ela se delimite para você saber o real déficit que esse paciente vai ficar. Então, você coloca um dispositivo de assistência ventricular para depois, posteriormente, você decidir para que lado vai, se você vai manter tratamento clínico ou se você vai precisar de uma terapia mais avançada, um transplante ou um suporte de uma maior duração. Como ponto para recuperação também na miocardite ou então no infarto, assim, você pode colocar quando você sabe que é um paciente que está na fase aguda, no choque cardiogênico agudo, e você tem que esperar o processo se resolver. Então, coloca um dispositivo mais para aguardar a recuperação e depois você define a terapia ou como terapia de destino. Como é terapia de destino? O nome já está dizendo. Você vai colocar o dispositivo de assistência ventricular para ele poder continuar sua vida. A classificação desses dispositivos, você vai ter basicamente quanto ao tempo de permanência. Existem outras classificações quanto ao tempo de fluxo, quanto ao local de implante, se é totalmente implantado, se é paracorpóreo, como é. Mas, basicamente, a classificação mais usada é com base no tempo. Então, existem aqueles dispositivos que são implantados para uso de curta ou média duração. Aqui a gente fala o balão intraórtico, que é classicamente conhecido. Todo mundo sabe que ninguém pode ficar muito tempo com o balão intraórtico, isso vai causar malefícios. A circulação extracorpórea, centrimagna, que é outro tipo de uma bomba centrífuga, impela, Thunder Heart, tudo isso eu vou falar depois. E em relação ao tempo, se for um suporte que
permitam uma assistência mais de um ano, a gente vai ter o HeartMate 2, Berlin Heart Hardware e a indústria não para por aí, com certeza estão vindo outros aí. Então, os exemplos. O balão intra-órgão, como a gente já conhece, é uma bomba de contrapulsação, balão que é implantado na aorta e, através de um mecanismo de contrapulsação, ele otimiza o fluxo coronariano e a perfusão cardíaca. Aqui o ECMO. O ECMO, vamos lá. Ele não dá uma assistência só circulatória. O ECMO, ele dá, é um dos únicos que tem a possibilidade de você dar um suporte respiratório também, ventilatório também. Então, nesses pacientes, você vai cateterizar o vaso, uma veia, você desvia esse fluxo vai passar pela bomba, no caso, se você passa pelo oxigenador também, você devolve esse fluxo na artéria do paciente, na hora. Ou muitas vezes em ato esquerdo ou ventrículo, dependendo de como seja a cateterização. O ECMO ele pode ser de implantação periférica ou de implantação central, quando você faz uma cirurgia cardíaca para abrir o peito e implantar, no caso. Na Alemanha tem uma cidade que está usando bastante ECMO, inclusive nos atendimentos de parada cardíaca. Os pacientes, os médicos vão fazendo o suporte das manobras de reanimação, mas funcionam ECMO periférico e conseguem ter uma certa garantia da perfusão desses pacientes enquanto está fazendo todas as manobras. Centrimag é uma bomba centrífuga que vai, basicamente é a mesma coisa, você vai desviar o fluxo, você tira o fluxo de uma veia, do lado direito, aquele que é do lado direito, e você devolve na aorta. Você transpassa o coração. Então, essa bomba vai prestar assistência ao ventrículo esquerdo. Você vai, canulou, coloca, a bomba vai fornecer um débito que você pode controlar a rotação e, com isso, a assistência que você vai prestar aqui. E ela vai devolver na aorta, você permite ter um suporte maior. Aqui o Impella. Esse é um dispositivo que tem que ser usado assim, com muita brevidade, até porque ele hemoliza bastante. É implantável, ele é de 2,5 ou 5 litros por minuto. Esse 2,5 ele é passado na hemodinâmica. Então, está aqui como ele fica no coração, a pontinha no ventrículo esquerdo. E aqui devolvendo na aorta. Então você vai ao paciente, nessa ponta ele aspira, nessa área, e aqui ele devolve. Então ele vai fornecer um fluxo. O incremento de fluxo de débito é pequeno, mas esse dispositivo tem sido usado bastante quando você vai fazer algum procedimento hemodinâmico que envolva trombo de coronário esquerdo, você quer prestar uma assistência maior a esse ventrículo, então você pode usar esse dispositivo aqui. Então, idealmente, utilizado para fazer o procedimento, depois do procedimento, remove, porque hemoliza bastante. Tandem Heart, uma bomba também é de implantação por cateterização. Você coloca, transfixa o átrio aqui e ele vai fazer. Ele aspira do átrio, vai para a bomba centrífuga e volta, devolve no lado esquerdo. E aqui os de longa duração, que tem o HeartMate 2, o Berlin Heart, o Heartwell. Então aqui, HeartMate 2 é uma bomba axial, você cateteriza o ventrículo esquerdo, o fluxo vem para aqui, para a bomba, e você devolve na aorta. Então, basicamente isso. Esse é um dispositivo totalmente implantável, ou seja, ele fica dentro do peito do paciente. E exteriorizando fica só o drive line, que a gente chama. O paciente fica sem conectar a baterias,
e ao equipamento que vai dar o controle de fluxo e de tudo. Esse dispositivo permite o paciente ter uma vida, digamos assim, normal, sendo do lado de uma fonte de energia. Nos Estados Unidos, esse tipo de terapia já atingiu, digamos assim, um sucesso tão grande, não só sucesso, mas também pela dificuldade de transplantes e da demanda, que tem pacientes que implantam esse dispositivo como ponto para transplante, mas quando chega um órgão, eles optam por continuar com essa terapia. Então, já existe e é fato lá. Bernhard e Koch, quando você vê, é muito parecido. Realmente são duas tecnologias muito semelhantes, só que aquela americana e essa aqui alemã. Cateteriza ventrículo esquerdo, uma bomba axial que vai levar o fluxo para a aorta. Basicamente, aqui está as duas baterias e o gerador. E o paciente também consegue ter uma vida praticamente normal, com algumas limitações. Aqui o Bernhard X-Core, um dispositivo paracorpóreo, que ele fornece um fluxo pulsátil. Todos esses outros que eu falei é fluxo contínuo. Seria um fluxo mais fisiológico, mas se viu que não tem tanta importância o tipo de fluxo em relação ao sucesso da terapia. Então, esse dispositivo, ele fornece também, você pode colocar assistência a um ventrículo ou dois ventrículos, e você consegue dá uma assistência também prolongada. Nesse caso, existem pacientes também que saem usando, apesar de ser um dispositivo paracorpóreo. Mas todos que eu vi foram internados. Finalmente, o hardware, que é um dispositivo, uma bomba centrífuga. No caso, ela aspira aqui, é bem pequeno, bem interessante, e é bem utilizado em pacientes que têm um biotipo menor, mulheres principalmente, que não comportariam um dispositivo tão grande no tórax. Então, isso aqui teria basicamente essa indicação. Também cateteriza a ponta do VE, devolve o fluxo na aorta. Aqui o drive line é bem mais fino e é um dispositivo mais moderninho, digamos assim. Então, finalmente, a pergunta da aula: dispositivo de assistência ventricular, uma realidade distante? Depende. Se a gente fala de Brasil ou se a gente fala de mundo. No Brasil, eu acho que a gente ainda tem um longo caminho a percorrer para poder pensar nisso. Então, aqui, o número de transplantes cardíacos é muito aquém do esperado. E isso se deve principalmente a um baixo aproveitamento dos órgãos. A gente não consegue aproveitar adequadamente os órgãos. E além disso, também existem poucos centros em relação ao grande território do nosso país que façam aptos para fazer transplante cardíaco. Então, isso tudo aqui, se a gente conseguisse otimizar o número de transplantes, a gente conseguiria realmente indicar para os pacientes que realmente precisam, se tem contraindicação ou alguma coisa. Aqui, infelizmente, a gente tem pouco recurso para o implante de dispositivo de assistência ventricular. Poucos centros são habilitados para uso, basicamente São Paulo e Rio, se não me engano. E no mundo? No mundo a gente vê que tem uma menor oferta de órgãos para transplante, mas existe um melhor aproveitamento de órgãos para transplante. Então, apesar da baixa oferta, você consegue ter um melhor aproveitamento. Basicamente, o mundo que eu estou dizendo aqui, entenda-se população Europa e América do Norte, população mais desenvolvida. Basicamente, população mais idosa com maior proporção de casos de insuficiência cardíaca avançada. Você tem um maior investimento nessas terapias, já que tem uma maior necessidade. E lá você tem um uso amplo de dispositivo de assistência ventricular como terapia de destino. Inclusive, nos Estados Unidos, se eu tiver a oportunidade de vivenciar isso, o número de implantes desses dispositivos de assistência ventricular já supera o número de transplantes. Então, aqui um gráficozinho mostrando em relação aos transplantes. Aqui um gráfico mostrando o uso de dispositivos de assistência ventricular e transplantes. E vai se equiparando por volta de 2009, 2010, você já tem um maior número de implantes de dispositivos de assistência ventricular. Em 2012, um número bem maior.
Então, a conclusão seria basicamente isso, uma realidade distante. Bom, o uso do dispositivo de assistência ventricular ainda é muito incipiente, principalmente por questões financeiras, e a gente deve nos esforçar para melhorar o aproveitamento dos órgãos para transplante, de modo a aumentar o número de transplantes e indicar os dispositivos para os pacientes que realmente necessitam. Seria basicamente isso. Obrigada.